Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez, tranquilo? Mas antes, para você que não é inscrito, se inscreva aí no canal de Josiel Menezes. Dá aquele like aí de positivo. Pessoal, para quem não me conhece, né? Algumas pessoas aí no canal sabem que eu sou motorista de caminhão, né? E quem é motorista tem que andar com uma chavezinha, né? Eu andava com pouca chave. Eu tenho bastante chave, né? Aí a maleta tava um pouco ruim, né? Aí eu cheguei em casa, fiz uma compra de alguma chave que eu não tinha, né? O que foi que eu fiz? Comprei a chave, né? Mas comprei outra caixa também de ferramenta, mas na frente eu vou mostrar, porque às vezes a gente não é mecânico, mas tem coisas que dá pra gente resolver, né? Tipo uma regulagem de freio, alguma mangueira, né? Um parafuso folgado, a gente ir lá apertar, né? Então fiz alguma compra de alguma chave aqui. Comprei uma maleta, aliás, né? Então vamos aí ao vídeo. Bora, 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 bora. Tranquilo, pessoal? Comprei essa maleta aqui, ó. Alguma chave, alicate, né? Aí junto com ela veio essa daqui, ó. Vou abrir aqui para vocês verem. Aqui, ó. É um soquete aqui, ó. Né? Isso aqui é chave 14, né? Entendeu? Aí tem esse aqui também, ó. Deixa eu ajeitar aqui. Veio essa chave aqui, ó, de catraca, ó. Ó. Entendeu? Aqui. Aí serve muito, né, pessoal? A gente que não só tem motorista de caminhão, carro pequeno, né? Como já aconteceu uma vez de eu precisar. Então, se eu tivesse sem ferramenta, eu não ia sair do lugar. Foi um negócio simples. Aí eu consegui resolver, né? Tava na estrada, né? Aí o carro deu um problema, aí eu consegui resolver, né? É ruim andar, viajar assim sem você ter nenhuma ferramenta, né? A gente nunca sabe o que é que pode acontecer. Aqui, ó. Tem uma marretinha, ó. Essa é bem completa. É bem completa. Mostra aí. Entendeu? Pronto. Veio os alicates aqui, ó. Uma marretinha, como eu já falei, né? Aqui para utilizar. Aqui é como se fosse uma chave de fenda. Entendeu? Veio uma pena aqui. Veio essa chave aqui, esse conjunto de chaveada, entendeu? Vem aquele de nível, né? Medidor de nível. Essas pecinhas aqui que no para afogar com um parafuso pequeno, né? Eu já cheguei a usar ele aqui em casa já também. Isso aqui veio essa peça aqui que eu não sei bem o nome, mas os eletricistas usam muito, utiliza muito. Para cortar fio, né? Tem Corta fio. vários tamanhos. É. Veio estilete aqui também, ó. Então aqui bem completa, né? Aqui também nessa É, caixinha. vê essa caixinha aqui, ó. Tem algumas buchas, alguns parafusos. Entenderam? Aí, ó. Aí eu já mostrei já. Então, o que é que acontece? Aqui, ó. Entendeu? Olha como tá acabadinha, mas faz tempo. Tem algumas coisas aqui que eu tenho muitas ferramentas. A minha era essa daqui, ó. Tá trincada aqui, ó. Não tá aguentando o peso, Não tá suportando mais. aguentando peso suficiente, né? Aí eu acabei comprando uma caixa maior, né? Que tem as gavetinhas. Essa caixa aqui, ó. Entendeu? Ela tem as gavetinhas aqui, ó. Muito espaço. Aqui. Aí dá pra mim colocar as minhas ferramentas, né? Pode mostrar aqui no chão. Tá tudo aqui, ó.
Aí vou arrumar elas. Olha aí que é chave. Muita coisa. Tem chave, tem lâmpada, tem a emenda, tem um monte de chave aí. Entendeu? Aquela chave grande de boca. Chave de fenda, né? Chave de boca. Tá tudo aí. O que é que acontece? Eu vou mostrar aí, eu organizando aqui as ferramentas. Tranquilo? Aqui, ó. Nessa segunda aqui, vou colocar a chave. Não, nessa daqui. Vou colocar a chave de boca. Ou a chave de boca. Porque quando eu precisar, eu já sei qual é a gavetinha que tá. Vou colocar essas daqui junto também aqui delas. Entendeu? Tá de chave, eu já sei onde é que tá. E, ó. Aqui eu tenho chave 13, 14, 17, 10, 11. Um monte de chave aqui. Tem essa daqui também, ó. Essa daqui é... É bem grande. Faz tempo que eu tenho essa chave aqui. Tá um pouco ferrujada aqui na numeração. Aqui, ó. Aqui não? Não. Aqui. Um B. É, o número aqui é um B. Entendeu? Já utilizei ela também. Né? Mas não vai... Coube aqui, ó. Tem uma 19 aqui também, ó. Entendeu? Pronto. Essa é daqui de cima, vou colocar os alicates. Né? Tem um alicate aqui. Aqui. Uma caixa aqui. Tem mais dois. Né? Aqui vou colocar a chave de fenda. Essa aqui, ó. Mais duas chaves de boca aqui. Esse alicate aqui faz tempo que eu tenho ele, ó, a situação. Deixa ele aqui. Aqui é dia com enxada, mas sempre eu guardo aqui, ó, porque quando eu precisar já sei onde é que tá. Vou deixar esse aqui, escopo, né? Aqui junto com a chave de boca. Essa chave de canto também vou deixar aqui. Essa lima aqui, ó, precisa, entendeu? Importante, como eu tenho esse punhal aqui, ó. Faz tempo que eu usei ele. Aqui, ó. Uma faca também. Se precisar de cortar um fio, qualquer coisa, você pode. Entendeu? Amolar. Ele eu deixo aqui embaixo. A lima, né? Importante ter uma faquinha, um punhalzinho. Você pode precisar para cortar uma mangueira, sei lá. Aqui, alguns braçadeiros eu tenho. Vou colocar nessa gaveta aqui de cima, né? Outra chave de boca aqui. Aqui, ó. Aqui é a lâmpada que eu tenho. Uma pra outra, ó, aqui, ó. Pode queimar no carro, né? Mas eu já tenho aqui uma em reserva, né? Aí. Aqui. Olha aqui, ó. Tem as emendas, né? Tem emenda de 6, tem de 8. Vou deixar essa gaveta aqui em cima. Ai, minhas pernas estão doendo, hein? Aqui, ó, mais emenda aqui, ó. Falta eu comprar tem mais. Aqui tem braçadeira aqui. Aqui no cantinho,
que mais emenda. Tem essa chave aqui. Faz tempo que eu tenho ela também. Né? Aqui vou deixar aqui junto com outra chave de boca aqui, ó. Aqui tem uns que é de colocar na telha Brasilite, mas eu deixei aqui, ó. Entendeu? Quando eu precisar, já sei onde é que tá. Fica aqui no canto, aqui, ó. De tudo tem um pouquinho. É, de tudo tem um pouco aqui, ó. E faz tempo que eu tenho isso aqui. Isso aqui, né? Pronto. Às vezes, de imediato, a gente precisa de uma ferramenta, não tem, já tem. É. Isso aqui pode precisar também, ó. Importante. Outra abraçadeira. Parafuso. Tem mais abraçadeira aqui. Essa aqui é grande. Tem mais emenda aqui, ó. Ó, mais duas emendas. Aí aqui tem o martelo que tava nessa caixa aqui em cima. Tem essa chave de fenda aqui de catraca, né? Vou deixar ela aqui. Aqui tem trena, né? Vou deixar ela aqui no cantinho. Pronto, fechou. Vamos aqui para usar uma chave de fenda. Vou deixar aqui no cantinho também. Tem um estilete, vou deixar aqui perto. Olha lá na televisão. E eu tô aqui assistindo também aqui, ó. Meu vídeo. Tá aqui na TV. Eu dando ré aqui na carreta da Fabete. Tranquilo? Vira pra cá. Ó, tem a caixinha aqui, ó. Esse aqui eu vou deixar aqui. Pronto. Esse daqui, deixa por aqui. Aí tem dois. Aqui a chave Allen. Deixar por aqui também. Você olha assim o tamanho da caixinha, mas cabe muita coisa. Entendeu? Aí aqui eu vou. Deixa eu ver. Por aqui. Essa do alicate, né? E mais aqui. E aqui tem medidor de nível, né? Tem que deixar ele por cima. Que não atrapalha o fechamento da tampa, né? Então esvaziei aqui. Dá pra mim. Isso aqui vai ficar. Aí tá aqui, ó. A caixinha. Aí eu deixei aqui embaixo. Então, isso aqui também, pessoal, é muito importante, ó. A fita isolante, né? É muito importante isso aqui. Tá aqui. Então, pessoal, tem um potinho de graxa aqui também, ó. Faz tempo que eu tenho. Né? Isso aqui também é importante. Então é isso aí, pessoal. Fique com Deus aí. E tudo de bom. Gostou? Dá o like aí. Pode comentar, né? Fique com Deus aí. Tudo de bom. Fui.